Bom, galera, hoje a gente vai trazer o pessoal da CT Casp novamente daqui da Granja Viana para vocês acompanharem uma etapa muito especial. Duplas no Parolin e também o Indoor. Mais uma vez aqui com o pessoal da CT Casp. Hoje a gente vai ter uma etapa especial, mas antes disso, o Barba Ruiva, que hoje está sem a barba, vai falar pra gente um pouquinho do formato do campeonato, que é bem diferente do que o pessoal está acostumado a ver, né, Barba? Também ideia do Rafa, a gente queria dar um jeito de incrementar o público, porque a gente tem percebido que tanto na Fórmula V como tantas outras categorias, tem muito pouco público. Você vê muita gente nos boxes, mas o público em si a gente não tem visto. No kart não é diferente. Então o pessoal vem para se divertir e tal, pega as coisas e vai embora. Então a gente quer o quê? Trazer a família para cá. O que nós fizemos então? Nós lançamos uma campanha que visa, quanto mais torcida você trouxer para torcer por você, para a tua equipe, então o piloto vai ganhar uma pontuação extra, tanto no Parolin quanto no rental de 13 HP. Com a diferença que o de 13 HP é por duplas. Então, se os dois pilotos trazem mais gente, a somatória para a equipe. Vale lembrar também que essa pontuação do público que vem visa para... Corta aqui, não deu branco. Corta. Trazendo esse público, a gente está fazendo o quê? Agregando a família junto com os pilotos, os amigos junto com os pilotos. Isso daí é o que veio de ideia do Rafa para a gente colocar no automobilismo. E a gente espera que isso vá além, vá para outras categorias, para outras equipes de kart, quem sabe na Fórmula Truck também. Opa, e como não? E também vale lembrar que aí a mulherada também começa a ver, porque o lado feminino fica um pouco receoso de entrar no universo da velocidade, porque acha que é só para o sexo masculino, e a gente tem N pilotos femininas já andando e fazendo sucesso, tanto no kart como no automobilismo. Sim, com certeza. A gente tem como exemplo aí a Vivi Gola, que correu pra gente, foi campeã. Nós temos a Mimi Schivel, que também é nossa campeã. Temos a Ana Fernandes, temos a Gabi, todo correndo pra gente. E hoje a gente tem até uma visita especial aí, que é a Regina Galderoni, né? Que também vai participar aí da Old Stock. Então você vê que as mulheres estão assim, abraçando legal, não importa a idade. O pessoal vem porque gosta, quer participar do convívio dos namorados, dos maridos, dos amigos, é isso que é legal. E também tem aquela parte de sorteio. O CT Casp faz um trabalho diferente, além de, aí logo em breve, o pessoal saber da ação social. Nós temos os pilotos campeões levam ou uma bike ou um protetor de costela. Pode levar também um macacão, assim como as duplas. E também a gente acaba fazendo um sorteio de um brinde legal, como a bicicleta, como um macacão no final de toda a etapa. Aliás, desculpa, na temporada. No final da temporada a gente faz outro sorteio grande pro pessoal. Então a gente tem distribuído aí uma média de 5 a 6 mil reais em prêmios por semestre. Né? A gente tem distribuído aí os prêmios por semestre. E também vem com a ação social no final do ano, que nós estamos tendo um apoio super bacana do Hot Garage, com o apoio do Marcos aí, que a gente vai fazer, está pensando em fazer o local. Nós estamos em negociação ainda, mas com incentivo à doação de sangue, de órgãos, de tecidos, de medula, tudo isso em prol da gente tentar ajudar o outro, o próximo, brincar e tentar se divertir e ajudar o próximo. A gente vê, principalmente no kartismo, se começa com um grupo de amigos, e quando você junta um grupo de amigos, não é apenas na pista. Hoje todo mundo tem a área social deficiente por
N problemas de má administração e outras coisas que não cabem a gente falar da política, que vocês estão acompanhando tudo e estão vendo. Mas o princípio de entrar com ação social é muito importante e todos aí vão participar. A gente vai trazendo para vocês as novidades da CT Casp. Bom, galera, a gente está aqui com o Marcelo, chefe de equipe do pessoal da CT Casp. Marcelo, primeiro, você entrou agora como chefe de equipe. Como é que você está sentindo a galera da CT Casp? Realmente, entrei esse ano, né? Tô começando. O ano passado a gente já acompanhou bem de perto, né, o pessoal. E é um grupo bom, um grupo que gosta de acelerar, né? Pessoal com um nível muito bom, né? Então tá sendo um prazer aí poder dar uns toques pro pessoal, mas o pessoal acelera forte já. E você é um caso diferente, que você é o chefe de equipe com a esposa pilotando. É verdade, eu até por um problema nas minhas costas que eu tive que parar com as atividades do kart. E ela, quando conheceu, começou a andar, pegou gosto, gostou de acelerar e tem surpreendido a todos. O ano passado já foi campeã junto com outro companheiro nosso, que é o Mauro, já foi campeão da categoria do Pangaré com ele. E esse ano vai estar andando também no Pangaré, numa categoria acima, e na Copa Parolin também. Tem se dado muito bem. E como é que fica você, como chefe de equipe, tendo que fazer o kart andar tudo e mais um pouco, e como esposo com a preocupação com a esposa no volante? Cara, é difícil. Apesar, né, de todo mundo falar é uma brincadeira tal, mas a gente sabe que essa máxima aqui é o seguinte: abaixou a viseira, não tem brincadeira. E eu procuro separar, né? E ela também é legal, porque ela absorve bem as orientações que a gente passa. Hora que tem que falar alguma coisa mais ríspida, não tem nada a ver, é tudo coisa de corrida, né? E a gente tem conseguido, porque os resultados estão vindo, então tá dando certo. É muito importante você conseguir conciliar e separar a parte profissional da relação pessoal. Principalmente um casal que convive todos os momentos juntos, a hora de separar o chefe de equipe da piloto com o preparador e o esposo e a esposa é diferente, e é legal quando tem esse entendimento. Aí, como você disse, o resultado vem ganhando o campeonato. Não, com certeza. E é o que eu passo não só para ela, porque a gente tá envolvido com amigos também. Então, é difícil, o pessoal também tem que também assimilar que é uma situação diferente. Eu brinco com eles aqui e tal, mas na hora que tá na pista, eu procuro passar o máximo de informação para eles conseguirem um resultado melhor. Então, às vezes, até pro Rafa, a gente, apesar que o Rafa também já tem uma experiência grande, mas a gente sempre procura dar uns toques, algum lugarzinho que tá errando, porque cada milésimo de segundo numa corrida dessa é importantíssimo. Então, legal que o pessoal tem entendido, entendeu? Tem correspondido, né? E sabe que pista é pista, chegou aqui fora, acabou. É isso aí, galera. Vocês conheceram o Marcelo, preparador da equipe da CT Casp, e já já a gente vem com a esposa dele. Vamos ver o que ela vai falar de tudo isso.
Estão curtindo, galera? Então segura no freio, depois do intervalo, mais CT Casp para vocês. Bom, galera, e como eu falei, agora o outro lado da moeda. Primeiro a gente falou com o Marcelo, chefe de equipe, agora a Miriam, piloto e esposa. Como é que fica essa divisão e como é que é a receptividade de entrar uma mulher para andar junto com um homem e ganhar um campeonato? Como é que fica o restante olhando e comentando? Ah, é bem difícil dividir a pista com os meninos, né? Porque tem muito menino que não aceita as meninas chegando na frente. Ao longo dos anos eu vim conquistando cada vez mais as pistas, chegando na frente, com meu marido me ajudando bastante, me concentrando, perdendo peso para conseguir estar lá na frente. Agora, cada vez mais aqui nas pistas, nos boxes, o pessoal reconhece meu nome, está falando, me convidando para andar em outros campeonatos. O Barba mesmo foi um dos que me convidou, me via na pista, a gente nem se conhecia. Eu fui convidada para andar por uma outra colega minha, a Vivi, e para andar no Pangaré, que ele também chefia a gente lá. E aí com isso a gente foi junto e estamos aí junto agora. E a experiência de andar no Parolin em duplas? No Parolin em duplas é a minha primeira corrida agora, né? Eu vou sentir como é que é, porque a primeira vez que eu andei no Parolin foi pela Mica. Tava chovendo muito e eu andei sozinha. Foi muito legal, o Parolin é um kart muito gostoso de andar, na chuva respondeu bem. Ele responde a todas as tocadas, quando se acelera, freia, ele é um kart muito bom. Eu gostei muito. Agora com a dupla, no seco, eu vou sentir como é que é, porque é tudo novidade pra mim agora, né?
Então, a cada corrida é uma novidade, é um aprendizado novo. Então, é sempre uma conquista nova, né? E uma coisa que a gente achou importante e bacana, tanto na sua entrevista como no Marcelo, é que fora o lado marido e mulher, o respeito profissional é muito grande. A gente nota como se você fosse uma aluna disciplinada, escutando e, não pode negar, muito bem orientada, que já levou o campeonato. É verdade. Aqui, quando a gente chega aqui, ou no caminho, no carro, ele vem me orientando, eu venho me concentrando muito. E aqui na pista, o lado marido e mulher fica de lado. A gente se concentra junto, ele me dá as dicas, eu procuro me concentrar muito, porque a concentração é tudo, não é só toque de braço, o kart faz muita diferença, só que a concentração na pista é o que faz a diferença pra gente. E ele me mantém calma, porque às vezes eu fico muito nervosa, muitas vezes, antigamente eu entrava chorando no kart por estar correndo com os meninos e por ter medo. Hoje em dia não, já me mantenho calma, consigo me concentrar e ele sempre me coloca com o pé no chão. Que não importa o lugar que a gente está, em primeiro ou em último, você tem que correr concentrado. Porque sempre você vai aprender alguma coisa dentro da pista. Sempre vai servir para alguma coisa. E, por último, uma dica para as meninas que estão assistindo a gente. Tem vontade, mas tem receio. Uma dica, tem que vir, sentar a primeira vez, andar. E eu vou falar que nem ele falou pra mim, roda, e você vai ver que não vai acontecer nada. Você vai parar nos pneus, vai entrar de novo na pista e vai andar. Tem que vir andar, e kart é treino, não tem jeito. Você tem que treinar e tem que ter foco. Porque pra conseguir chegar lá na frente, você tem que treinar. Essa é a dica, vem andar, vem se divertir. É isso aí, mulherada. Faz que nem a Miriam. Começou, dedicação, treino, escutando o chefe de equipe, o Marcelo, marido dela, já beliscou o campeonato junto com os marmanjões aí que ficam pé da vida com isso, viu? Agora a gente está com o Rafa. Rafa, qual é a ideia de trazer o pessoal para o Parolin também andando em duplas? Bom dia para o pessoal da Hot Garage, muito obrigado mais uma vez por estar aqui novamente. A ideia de trazer o pessoal para o Parolin é mostrar principalmente para os pilotos amadores como é o nível do kart profissional, porque o Parolin é um kart que a pilotagem dele é muito próxima de um Pro 500, que é um kart 4 tempos profissional. No caso, que tem o Parolin também na Copa São Paulo. O Parolin também serve para o nosso campeonato CT Casp como um chamariz, para o pessoal ver o tamanho que a gente... Como nós estamos crescendo, e para ver o tamanho do campeonato agora, que já está com kart de outro nível, com outra competição, pilotos mais experientes, e que a gente também oferece essa disputa mais forte para eles. Porque agora a gente, além do indoor, está disponibilizando uma categoria mais forte para o pessoal. O Parolin é um kart de 18 HP, né? Então é bastante diferente. O pessoal pode achar que não, mas você sai de um kart de 13 HP para um 18, a diferença lá na pista é diferente. É muito diferente. É um kart mais arisco, responde mais rápido, é um chassi italiano, gruda bem mais no chão, a tocada é totalmente diferente. Praticamente você esquece tudo que você faz no indoor para reaprender a pilotar um kart. Então é um kart totalmente diferente. Do Parolin depois, para ter seu kart próprio já profissional, é um passo bem curto. É um passo bem curto, porque o custo do Parolin é um pouco acima do indoor, normal. E acima do Parolin já vem o kart próprio. E como a pilotagem do Parolin é bem próxima de um kart profissional, você acaba não tendo dificuldades, né? Assim como tem categorias de fórmula que são bem parecidas com o kart, o Parolin é bem próximo de um kart profissional, né? Então agora que você chega para comprar seu kart, o Parolin já te serviu de escola. E como é que é essa coisa? A gente entrevistou o Marcelo e a Miriam. E como é que é você que está dentro da organização?
É, como você sente o resto da rapaziada vendo uma mulher dividir o kart com um homem e ainda ganhar o campeonato? Como é que fica essa turma falando por trás dos bastidores? Eu me divirto, porque não é a primeira mulher na nossa equipe, porém é uma das melhores pilotos que já passaram pela nossa equipe. E o pessoal olha e fala, não vou perder pra essa mulher não. E chega pra dividir curva com ela e toma. E toma, porque não é porque é mulher que vai ser mais delicada. A tocada dela é agressiva. Meu, fantástica. A Miriam tá de parabéns. Evoluiu muito nesse quesito. E é difícil de alguém bater ela no campeonato, viu? Difícil. A gente tem que falar que quando fecha a viseira e põe o macacão, não tem sexo, não tem homem, não tem mulher. Lá tem piloto. Né? E aí vai decidir é quem tem o melhor equipamento, quem tem a maior capacidade. Por isso que a mulherada que acompanha o programa aí tem vontade, começa a experimentar, uma hora você descobre que é atrás do volante com o pé até o fim que você vai se realizar. E a gente está com o ganhador da bateria Parolin, André Magno. Além de tudo, a melhor volta. André, como é que é estrear no Parolin, a diferença do kart, e você conseguir logo na primeira já levar os dois troféus? Muito feliz, né, com poder competir com só fega aqui, o pessoal anda muito. E o kart é muito bom, né? Na verdade é só uma questão ali de ajuste mesmo, porque o kart é muito no chão, tem um bom motor, né? É só achar ali a linha certa e manter até o final. E eu fui feliz, graças a Deus, consegui ganhar a corrida. Agora, e essa história que tá rolando aí, rapaz? E-mail, data do aniversário, ganhar os dois troféus aí de prêmio, como é que foi essa brincadeira da rapaziada? É por isso que é bom correr entre amigos, né? Hoje eu mandei mensagem pra galera falando que é meu aniversário, uma brincadeira de manhã. E acho que a galera levou a sério, porque acabei ganhando aí as duas corridas e deu tudo certo, graças a Deus. Olha lá, então a gente já... Olha o pessoal, já levou as duas? Desculpa, mas peraí, mas você vai fazer as duas entrevistas que você vai fazer, vai fazer uma só, porque ele ganhou as duas corridas, a do Parolin e a do 3HP. Mas o combinado do presente de aniversário era uma bateria só ou era as duas? Era, é que, eu não sei, era uma só. É seu amigo, não tem jeito. A amizade aqui é muito forte. Parabéns, André. Parabéns. Eu quero agradecer a Hot Garage. Obrigado, pessoal. Parabéns. Joe, obrigado. Parabéns. Marcão, obrigado. Pessoal, volte o mês que vem, tem mais. Vai ter bastante novidade. Bora, pessoal. É isso aí, galera. Vocês viram a brincadeira aí com o André Magno, aniversariante. Pessoal aí homenageando ele. E acabou levando tudo nesse domingo. Bom, galera, espero que vocês tenham curtido a matéria de hoje. A gente está aqui na Granja Viana, trouxe mais uma etapa da CT Casp com a novidade dos karts Parolin, com a turma andando em duplas. Não esqueça, acesse nosso site www.hotgarage.tv.br ou então envie sua dica, sugestão ou fotos ou histórias de carros ou personalidades do nosso automobilismo para contato@hotgarage.tv.br. É isso aí, galera. Valeu. A semana que vem a gente está aqui novamente.